Pode abrir agora, cara. Pode abrir agora. Vai lá que eu tô filmando. Abrir, eu abro. Vai lá que eu tô filmando, tira essa máscara da cara. Se não quiser, eu abro. Quer vamos ver os presentes. Eu já falar comigo, eu já sei o que é, hein? Já tá? Vai que eu tava. Pode ser uma pegadinha, pode ser um. Isso aqui é a camiseta que eu já tenho. Vai. Pega nossas pernas aqui. Vamos ver se vocês aguentam. Meu Deus, gente. Só tem vocês pra poder levantar ele. Vai. Vocês dois erguem as pernas. Eu ergo aqui. Vai, pega as pernas. Se conquista. Que tal o adotar? Vamos. Você ia morrer, hein, Preto? Pelo amor de Deus, hein? Imagina três, não aguenta carregar você. Abandona. Vai emagrecer, pretinho, que não dá certo. Orem a Deus pra dar muita saúde pra ele. Vai, Henrique, pega a perna. Pega você e a Bela a perna. Vai. Não aguenta. Meu Deus, cara. Se eu brigasse, nossa. Da hora. Levaram embora então. Mas vai fazer a costura. Você pode lá, você também. Ah, bom, tem uma fantasia. Eu vou te perguntar um lugar.
Tá quente, né? Meu Deus. Ha ha ha.